Fala aí, galera do Tem Android, beleza? Hoje eu venho fazer a lista dos melhores jogos offline. Se você é aqui novo no canal, não esqueça de se inscrever e de marcar no sininho, que é muito importante, de deixar like nesse vídeo. Vamos para a lista! Então, começando com essa lista com um joguinho de simulação, que é o Cafe Racer. Nesse jogo você pilota uma motocicleta e tem que correr o mais rápido possível, levantando sua moto, empinando e correndo ela o máximo possível, enquanto você vai desviando de carros e veículos. Você vai conseguindo pontuação nesse jogo correndo por velocidades mais altas do que deveria. E nesse jogo, o jeito que ele marca as pontuações é o mais engraçado. Após você bater com a moto e ir para o hospital, ele te mostra a quantidade de conta que teve que fazer para te voltar à vida. Indo para o próximo, Counter Terrorist 2. Esse jogo tem até uma qualidade melhor do que o Counter Strike, para falar a verdade. Mas esse jogo é basicamente de missões. Você tem que matar todos os inimigos no mapa. Matando todos esses inimigos, você pode conseguir armas melhores. Ele é uma espécie de shooter que o inimigo não pode te ver, mas você tem que atirar nele, sem ser visto. É bem simples o jogo, tem vários mapas para escolher e várias dificuldades. No caso aí, eu estou jogando no fácil, então pode ver que os inimigos são um zé chinelo. Ok, indo para o próximo, Dead Inbox, um joguinho bem leve de zumbis, que você joga com um personagem quadrado. É bem parecido com Minecraft, só que é de sobrevivência de zumbis. O jogo ainda está legendado em português, eu não sei se isso é muito útil, né? Mas é basicamente isso, você atira nos zumbis, faz as missõezinhas, como por exemplo, recolher um item ou matar uma certa horda de zumbis. Você vai liberando novas armas conforme você vai matando os zumbis e cumprindo missões. Lembrando que nesse jogo você não tem munição infinita, então toda vez que você carrega, você precisa comprar munição. Mas indo para o próximo, Desert Worms. Nesse jogo você controla um carrinho de controle remoto e você tem que ser esquivar de minhocas gigantes. Nesse jogo, basicamente você recolhe recursos como data, tipo esses disquetes aí, enquanto você vai evitando as minhocas. Lembrando que esse jogo vai ficando difícil e difícil cada vez mais e mais para desviar dessas minhocas. E o veículo tem poderes, por exemplo, ele pode usar nitro após um tempo, ou ele pode lançar bombas para despistar dessas minhocas. As missões são bem fáceis, mas vai ficando difícil conforme o tempo. Indo para o próximo, Dragon Hills. Nesse jogo, basicamente, você controla um dragão, onde você tem que emergir e sair. Tudo que acontece na história desse jogo é que uma princesa espera ser resgatada desse terrível dragão, mas ninguém salva ela, então, basicamente, ela resolve vingar de todas as pessoas que não resgataram ela, e que são os príncipes, e você tem que ir melhorando essa princesa e o dragão dela e ir passando de obstáculos, coletando moedas e melhorando o seu dragão e eliminando os cavaleiros que deixaram ela na mão. Então galera, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar seu like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho. Obrigado por terem assistido, falou! Ô tio, like, pra comprar alimento. É, ué.